Nós estamos iniciando hoje o tríduo pascal, e o tríduo começa hoje e se encerra só no sábado, ao final da celebração da vigília pascal. Então nós estamos iniciando a celebração que vai terminar na vigília do sábado. Espero que todos que estão iniciando hoje terminem a celebração no sábado, porque não tem gente que começa a celebrar hoje o tríduo e depois interrompe, né? Então o tríduo precisa ser vivido até o final da vigília pascal. Hoje é a quinta-feira santa, esse dia tão marcante, que comove, emociona, onde os padres renovam os seus compromissos feitos no dia da ordenação. É um dia que todos os padres recordam, o dia da sua ordenação sacerdotal, e o bispo pergunta a todos os padres: vocês querem continuar caminhando? Vocês querem? E os padres vão respondendo. E é o dia também que a comunidade assume o compromisso de continuar, toda a comunidade, como um povo, o povo de Deus, responsável pela evangelização. A evangelização é a responsabilidade de toda a igreja, de todo o povo de Deus. Cada um de nós é responsável de anunciar Deus para esse mundo. E qual que é o grande sonho, o alento que a igreja tem nesse momento? Que os jovens se convençam disso, que os jovens saibam disso, que façam parte de uma história, e que vocês vão ter que levar essa história para frente. Os que temos cabelinho branco aqui, daqui um tempo já vamos estar lá no céu com Deus, esperamos, né? Se merecermos, sem presunção de salvação, sem merecimento. Mas vocês vão continuar caminhando e vão levar a igreja para frente. Então os jovens vão levar a igreja a caminhar para frente, a continuar a anunciar Jesus para o mundo, a cuidar das gerações que já estão passando, e ser força e esperança para gerações que vão chegar, que vão vir. Agora o grande desafio é como convencer os jovens disso. Nós queremos muito e ficamos muitas vezes nos perguntando: será que a gente não está sendo um sinal eficaz para a juventude? Por que que nós não convencemos os jovens? Será que os jovens gostam mais do campeão da Fórmula 1 do que de Jesus? Conhecem mais a seleção de futebol, os jogadores e os atletas dos Jogos Olímpicos, conhecem mais tudo isso do que de Jesus? Não é possível que nós estejamos falhando tanto, pois Jesus é atrativo. As coisas que Jesus faz chamam a atenção dos jovens. Jesus foi um jovem que pôs tudo de cabeça para baixo, que renovou o mundo, que renovou a vida, que renovou a esperança, e que foi aquilo que o jovem mais gosta: autêntico. Jesus não foi falso, foi autêntico o tempo todo, foi fiel aos seus princípios do começo ao fim. E o evangelho de hoje deveria ser um grande atrativo para quem é jovem: amou até o fim. O que que o jovem mais gosta é do amor, não é? O amor é um grande sonho da juventude. O amor faz bem para a vida, o amor renova a esperança, o amor é uma causa, o amor é um ideal, o amor entre a humanidade, o amor é uma causa, como nós estamos vendo nesse momento no Brasil, a movimentação que não cessa na defesa dos direitos humanos, e mostrando a indignação da sociedade brasileira de ter como presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara Federal uma pessoa não comprometida com a dignidade humana, uma pessoa marcada pelo racismo, pela homofobia, por uma série de questões que ofendem a dignidade humana. Ontem foi vergonhoso o presidente indigno da Comissão de Direitos Humanos da Câmara mandar prender um jovem que o chamou de racista. Ele ofender a raça negra não rendeu para ele cadeia.
mas o jovem chamado de racista rendeu. E são os jovens os que estão mobilizando o Brasil para que não se aceite isso, que os jovens querem coisas verdadeiras. Os jovens querem coisas que marquem a vida pela liberdade, pela justiça, pela verdade. Os jovens não gostam de injustiça e nem de incoerência. Se o padre é incoerente, os jovens são os primeiros a saber e a falar. Às vezes não querem falar, mas estão vendo. Olha lá, está falando uma coisa, mas está fazendo outra. Os jovens percebem isso muito depressa. E percebem se a sociedade dos adultos é coerente, se a sociedade dos adultos fala aquilo que vive e vive aquilo que fala. Eles percebem isso rapidamente e muitas vezes são militantes. O que a igreja mais deseja é que os jovens, vocês sejam militantes da humanidade, defendam a fé, defendam a dignidade humana, defendam a vida. Muitas vezes os modismos são bonitos, mas eles passam. Desde o tempo que eu tinha a idade de vocês até hoje, quanta moda já veio, já entrou, já saiu, já foi, já voltou. Quanto modismo acabou. Quanto a linguagem mudou. Quanto gíria de um tempo mudou, não é mais a gíria de outro tempo. Mas uma coisa não mudou: a dignidade humana, a verdade e o amor. Isso não mudou. Isso continua sendo sinal de coerência. A coerência não mudou. Ser autêntico não mudou. Ser fiel, isso não mudou. Mudou a linguagem, mudou a roupa, mudou a cor dos cabelos, mudou em que dedo põe o anel. Tudo isso muda. Mudam os aparelhos eletrônicos, tudo isso muda. As tatuagens também, tudo isso vai mudar e vai passar. Vai ser hora que não vai ser mais moda isso, vai ser moda aquilo, e vai ser tudo isso. O que não passa é a moda de ser digno. Essa não passa. E é isso que a gente deseja. Não precisam ser iguais a todo mundo, mas também não precisam ser diferentes de todo mundo. Sejam autenticamente dignos. Lutem e defendam os mais fracos, protejam os mais desprotegidos. Sejam jovens peculiares, que tenham uma peculiaridade e uma diferença, que vocês tenham uma originalidade. Isso que faz ser bonita a juventude, a peculiaridade, ser original. Vocês não são fotocópia de ninguém, não precisam ser fotocópia de ninguém. E o mais bonito é a juventude, os jovens, que não são fotocópias de ninguém. São autênticos e têm um grande amor por Jesus. Isso que eu desejo muito a vocês. Descubram. Se nós não somos capazes de mostrar para vocês quem é Jesus, descubram apesar de nós. Busquem, pesquisem, leiam, perguntem, questionem. Perguntem. Se nós estamos sendo fiéis a Jesus, procurem saber quem é esse Jesus que arrastou tanta gente por tantos séculos e que inflamou de amor o coração de tantos jovens que se tornaram tão ardentemente apaixonados por esse Jesus. Então que vocês descubram e sejam jovens que gostem da música, da dança, da festa, que gostem de tudo que é bonito da vida, mas que gostem da fonte original da vida, que produz toda a possibilidade. Tenham discernimento. O evangelho de hoje diz: Jesus foi sabendo que estava chegando a sua hora, pelo discernimento. Então que vocês tenham discernimento, busquem a bravura de quem tem coragem de viver a sua fé e de não ter medo. Anunciem Jesus. Hoje é mais fácil o jovem andar com uma correntinha e uma medalha escrito o nome de um cantor e ter vergonha de ter uma medalhinha escrito o nome de Jesus. Mas não basta ter a medalhinha, é preciso ter o nome de Jesus no coração e na vida. Sejam assim, busquem aquilo que os faça
verdadeiramente felizes, que é a paz da consciência, que é o amor verdadeiro, que é a fidelidade que não termina. Na juventude a gente pensa muito qual que é o sentido da vida. A gente vive para quê? Vai para onde? O que, que vai ser de mim? Confiem no amor de Deus e nenhum de vocês ficará desanimado ou desamparado. Toda a comunidade e toda a igreja hoje, e a começar do Papa Francisco, olham com muito carinho para a juventude. Hoje o Papa surpreendeu o mundo indo lavar os pés de 12 jovens infratores num cárcere na periferia de Roma. É muito simbólico tudo o que o Papa Francisco fez. Ele foi para a periferia da cidade. Na periferia da cidade ele foi num cárcere. E nesse cárcere ele lavou e beijou os pés de jovens infratores. E algumas eram meninas, não só meninos. E muitos estrangeiros. É cheio de simbolismo o que ele fez. E ele falou na missa hoje pela manhã ao clero de Roma, como ele diz, eu sou o bispo de Roma. Isso tem repetido muitas vezes o Papa Francisco, colocando as coisas todas no seu devido lugar. E o bispo de Roma é o Papa. Ele diz, o padre não é um gestor, é um pastor. Os padres não têm que ser gestores, tem que ser pastores. E ele disse uma coisa muito bonita: os pastores têm que ter o cheiro das ovelhas, tem que cheirar do cheiro das ovelhas. Bonito, né? Ele disse: os pastores têm que cheirar o cheiro das ovelhas. E a dignidade dos pastores não está na preciosidade dos seus trajes e das suas vestes, mas está na fidelidade no serviço ao povo. E hoje o Papa Francisco disse que o padre, quando se paramenta e põe a casula, deve colocar a casula pensando, eu estou colocando sobre os meus ombros a vida do meu povo, a vida do povo por quem eu tenho que viver e por quem tenho que dar a vida. Então que nós tenhamos todas essas coisas bonitas, que só o amor de Deus pode nos transmitir, nada mais. Que o amor de Deus nos fortaleça, nos ampare e nos sustente para sempre. Amém.